De acordo com a Polícia Militar Rodoviária, a caminhonete ia de Viçosa para Muriaé, no quilômetro 645 da BR 120. O veículo teve problemas e freou bruscamente. O carro forte não conseguiu parar a tempo. O caminhão que vinha atrás, por sua vez, bateu no carro forte. Tentei tudo tirar fora para não bater, mas uma possibilidade que foi fechado, não teve nem como eu sair fora dos carros, não. A gente, na hora a gente só pensa em tentar livrar a sua vida, né, cara? Porque é o que a gente pensa na hora, né? Tentar fazer o possível de não causar acidente, mas infelizmente não teve como sair fora. A caminhonete foi para fora da pista. O carro forte caiu numa ribanceira e a carreta ficou parada na estrada, o que acabou tumultuando o trânsito. Como o carro forte transportava dinheiro, foi armado um forte esquema de segurança, envolvendo policiais e funcionários da empresa de transporte. Essa velocidade faz com que isso venha a ocorrer, mas também é, deixar de guardar a distância de segurança faz com que esse tipo de acidente venha a ocorrer com frequência. Com alerta, essa caminhonete, pelo que eu fiquei sabendo, levantei com o motorista ali, ela estava saindo deslocando de Viçosa para poder fazer um reparo na bomba injetora em Muriaé. Provavelmente deve ter sido isso o fator que levou à causa do acidente. No carro havia quatro pessoas, no caminhão uma e na caminhonete outra. O motorista dela foi o único ferido. Ele bateu a cabeça e foi encaminhado ao CTI do Hospital São João Batista.